Baixada de Pernambuco. Vamos fazer um pequeno tour por aqui. Vamos ver os bonecão de Olinda. E também teremos elementos em tamanho real. Personagens que foram importantes na época, sabe? Gente, olha os bonecão de Olinda, Pelé, Fred, olha, Galvão Bueno, a Marta. Gente, olha a Rita Lee ali no fundo. Coitado do Zezinho. Essa daqui é uma maravilha. Gente, que da hora. Olha o Michael Jackson. A Xuxa na frente. A Xuxa na frente. Ah, fez isso. Atenção, vamos lá pro rapaz, por favor, todos. Vem-se embora. Aqui, pessoal, vamos lá. Isso aí, ignora. Tá na praia, ó. Aqui é o presídio, foi na época o presídio de segurança máxima aqui de Recife. Hoje virou um shopping de artesanato. A gente vai entrar lá pra vocês dar uma olhada, pra ver como que tá. Bem interessante. Cada cela aqui é uma lojinha. Vende várias coisas de artesanato. Olha que legal. Olha a arquitetura aqui, incrível. Impecável. De todo o presídio aqui, a única cela que manteve-se intacta foi essa daqui. O restante virou tudo lojas de artesanato. Nossa, gente,
muito legal. Só saber que atrás disso tem muita história. Oi, gente, eu acabei de sair aqui do presídio. É muito legal, eu gostei bastante, mas tem uma energia muito pesada, não sei, eu não me senti bem, porque olhando tudo isso, tudo bem que virou uma coisa de artesanato, mas tem uma história, teve muita gente que sofreu ali, então parece que ficou aquela energia, sabe? Mas muito legal conhecer um pouco da história, ver o que foi, o que aconteceu ali dentro e o que se tornou hoje. Gostei bastante. Gente, a viagem foi maravilhosa, muito boa. Pernambuco, só tenho que te agradecer. Amei muito estar aqui. Aqui é muito bom. Cidade linda, maravilhosa. Praias incríveis. Estou literalmente apaixonado por aqui. Então, aqui eu deixo o meu tchau. Meu adendo, que é nota mil. Realmente, eu amei aqui. Maravilhoso. Ah, gente, e não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like no vídeo. O like, sim, ele é muito importante, porque só assim eu vou saber que vocês estão gostando do conteúdo aqui. Também vai ativando o sininho de notificações, porque você não vai perder nada que pode acontecer aqui no canal. E fora esse vídeo, assista outros vídeos que também tem no canal, que eu sei que você vai gostar muito. Beleza? Beijinhos, meus amores. Até a próxima. Tchau!